Eu sou o Grume, atleta da Seleção Brasileira de Polo Aquático. Aqui é o Lucas Cândido. Aqui é o Serginho do Vôlei. BBN Sports, o seu esporte ao vivo online. Boa tarde para você ligado no basquetebol brasileiro. É o Campeonato Brasileiro de Basquete que você está acompanhando conosco ao vivo aqui no CBB TV, na TVN Esportes. Essa é a conferência Hélio Rubens, direto da Arena. Você ligado no Campeonato Brasileiro de Basquete. Vamos com a transmissão direto da Arena Brusque em Santa Catarina. Vamos para as escalações dos times. NBPG definido com Natal número 3, Wilsinho 4, Max Dias 5 para 10 e o 14 é o Dida. União Corinthians com Rafael Pauliti 13, Lele 11, Rafael Ansalone 10, o 7 é o Ícaro Parisotto e o Enzo Cafferata é o número 5. O técnico do União Corinthians de Santa Cruz do Sul é o Atos Felipe Caldeirão e de Ponta Grossa do NBPG é o Miloslav Alexander Hausberger. Temos a Maria Cláudia, Ana Galvão e Gustavo Antoniali como os árbitros da partida. É o trio de arbitragem dessa partida que você acompanha conosco ao vivo na CBB TV e na TVN Sports. Jogo muito interessante para você porque são os dois times que lideram essa conferência até o momento, né? O campeonato extremamente disputado e os dois que vêm aí na ponta do campeonato, os dois vêm com 11 pontos ganhos e vão brigar aí, claro, pela liderança. Então hoje é um jogo muito importante e comigo, ele, né? Sabe tudo, Renatinho. Seja bem-vindo, Renatinho. Boa tarde para você, meu amigo. Boa tarde, meu amigo Maurício Bonato, sempre muito bom estar aqui com você, com os amigos da CBB TV e da TVN Esportes, mais uma rodada importante desse Brasileirão 2021, e enquadra, como você falou muito bem, né, os líderes da conferência, União Corinthians de Santa Cruz do Sul e o Novo Basquete de Ponta Grossa, um jogo interessantíssimo para a gente poder acompanhar, porque são os líderes, e claro, esse jogo pode valer o primeiro lugar da conferência. Claro que ainda temos três jogos para cada uma das equipes na sequência, mas esse jogo é o confronto direto entre eles que pode valer o primeiro lugar da conferência. Hélio Rubens Garcia, um jogo muito interessante, as duas equipes vêm de vitórias, né? O Novo Basquete Ponta Grossa venceu Maringá por 71 a 62, União Corinthians venceu Joinville por 86 a 57, A sequência de jogos acaba sendo um fator importante, principalmente fisicamente, né, para os jogadores. Então vai ser um jogo muito interessante. As duas equipes vão tentar, claro, desde o início impor um ritmo forte, mas a gente sabe que o fator físico acaba, principalmente para o segundo tempo, acaba sendo um fator importante para as equipes dosarem e chegarem ali no clutch time, né, no momento decisivo do jogo,
com as suas equipes inteiras. Então, um jogo bem interessante, um jogo esperado, porque realmente põe frente a frente as duas melhores equipes até aqui e com melhores campanhas no geral também, né? De todas as 12 equipes desse Campeonato Brasileiro de Basquete, coloca agora nesse grande clássico entre paranaenses e gaúchos a melhor campanha desse campeonato. Ou seja, um vai sair com a melhor campanha, vai continuar com a melhor campanha dessa competição, Maurício Banato. É isso aí, a galera pode participar através da hashtag Quanto Mais Basquete Melhor, Quanto Mais Basquete Melhor, mande sua mensagem, participe conosco, e lembrando que hoje é rodada tripla, né? Até, tirando quarta-feira, você tem hoje segunda, terça, quinta e sexta, vários jogos do Campeonato Brasileiro de Basquete nessa conferência, era o Rubens para você, direto aí de Brusque. Então hoje, além de NBPG e União Corinthians, você vai ter Joinville e Londrina Predial às 5 da tarde, e às 8 da noite você tem Brusque e ADRM Maringá para fechar essa rodada da segunda-feira. Ontem nós tivemos 3 partidas. Tivemos Joinville 57, União Corinthians 86, Maringá 62, NBPG 71. E o Londrina fez 80-67 no Brusque. Então vamos para o início da partida. O NBPG jogando de uniforme branco, de uniforme verde com detalhes em branco e preto, União Corinthians. Nós vamos para esse grande confronto, você acompanhando tudo ao vivo aqui na CBB TV, na TVN Sports. Ali o fair play antes de começar a partida, né? Os jogadores se cumprimentando, isso é muito legal. A gente sempre espera que continue sempre assim, né, durante o jogo. Vai subir a laranja, hein? Vamos acompanhar ao vivo. E você curtindo o Campeonato Brasileiro de Basquete em 2021. Alguma coisa ali para começar o jogo. Tudo sendo conferido. Ok, positivo, beleza, vamos que vamos, vai subir a laranja, hein? Não pode espremer a laranja, nem descascar, né? Tá aí, começa o jogo, vai trabalhando União Corinthians, já tentativa de bola, ligação direta, um pouco precipitada ali, a bola do Enzo foi direto para fora, faltou combinar, né? A bola acabou passando direto, não deu ali pro Ralf pegar. Então vem o Natal, vem trazendo o ponta grossa. Rafael tá em cima dele. Ele segura, traz a bola, são 4 períodos de 10 minutos. Escapou da marcação, cabeça do Garrafão para 2 pontos. Ou sim, os primeiros pontos do jogo são do NBPG. Faltando 9 minutos e meio para acabar o primeiro período. Você acompanhando o basquetebol masculino. O Campeonato Brasileiro. Ali o Ícaro abriu. Vai para 3, o arremesso. Deu bico. A bola tocou no aro. Voltou o Ícaro para 3 e ela cai. Passa à frente União Corinthians. Começando os gatilhos a aparecerem. 3-2. Restando 9-8. Olha o passo para trás. Todo errado. Ficou pro Ícaro. Vem União Corinthians. Ele deu o corpo para fazer a sexta. 2 mais na bandeja. 5-3. Abre 3 pontos rapidinho já União Corinthians. Os 5 pontos do Ícaro Parisotto. Faltando 8,54, olha o passe no Garrafão para a tentativa de sexta falta marcada. Falta em cima do Pará. Ele vai para a linha de lance livre, estava no ato do arremesso. Restando 8 minutos e 48 segundos. Está aí o Pará. Converte a primeira bola. 5-3. Vai para o segundo lance livre. Converte também. Perfeito por enquanto na linha de lance livre. O Pará 5-4. Encosta no placar. O ponta grossa. Vem União Corinthians. Ali o Rafael fez o passe. Chegou para o Enzo.
Enzo segura, faz a finta, vai para cima do Natal, girou pro arremesso, falta. Falta do Natal, ele disse que não fez, levantou os braços ali, dizendo que não fez a falta, ato do arremesso, então vai para a linha de lance livre, o Enzo Cafferata. Restando 8 minutos para acabar esse primeiro período. Converte a primeiro Enzo. Converte a segunda. Então, placar de 7. Aí vai trabalhando a bola. NBPG. Recebendo o ataque. Deu Corinthians. Olha o giro. A bola não cai, o placar está 7-7, o jogo está parado. E as duas equipes mostram nesse início de jogo, Maurício Bonato, que estão executando o planejamento que os técnicos colocaram ali na mente dos jogadores, né, no plano tático, no plano de jogo. O jogo começa muito bem jogado tecnicamente, as duas equipes executando um bom trabalho de defesa, trabalhando bem no ataque também, a equipe concentrada, a equipe executando bem os movimentos. O jogo começa muito bem. Olha a esmirilhada que deu agora o Enzo, hein? Fez de conta, enganou todo mundo, fez de conta que ia dar a bola atrás. O Natal ficou esperando, ele levou até a sexta para fazer mais dois. 9-7, a vantagem do União Corinthians. Faltando 7 minutos e 12 segundos para acabar esse primeiro período. Você acompanhando o Campeonato Brasileiro de Basquete. 2 de vantagem para o time gaúcho. Segurou, fez a fita o Wilsinho para o Natal. Arremessou para 3, a bola não caiu. E o toque foi do ataque, hein? A bola acabou saindo. Então é posse de bola para o União Corinthians. Vai pintar um QR Code para você aí. Saca só, hein? Fique esperto. Você vai apontando o seu celular aí, a câmera do seu celular para o QR Code. Que eu já vou explicar, hein? Já vou explicar. Aí vem União Corinthians. Enzo, passe picado. Tentativa para sexta. Não foi nada, hein? Segue o jogo. Vai embora. Sai rápido, NBPG. Bola invertida. Pisou na linha. E aí pisou na linha. Ó, esse QR Code é o seguinte, hein? É o QR Code da fanbase do Basquete Brasil Digital. Uma nova forma de se comunicar com um fã de basquete. Você vai fazer o seguinte, vai escanear o QR Code. Você já vai cair para se cadastrar em uma nova plataforma de engajamento de fãs. Com sorteios, informações de primeira mão e muitos outros benefícios que a Basquete Brasil trará para você no futuro. Já apontou? Já escaneou? Aí sim, hein? Placar de 9-7, a vantagem do União Corinthians contra o NBPG. Está no ataque o União Corinthians, faltando 6:24 para acabar o primeiro período. Ali é fundo bola. 13 segundos para trabalhar o time gaúcho. Ícaro. Recebe, faz a jogada. Bate bola, espera. Tem aí 6 para o chute. Fez o passe. 5, 4, 3 segundos. Vai de longe, do meio da avenida. Saiu curtíssima demais, hein? Aí a bola já saiu, perdeu o ataque. Agora o União Corinthians permanece 9-7. Ele teve que arremessar, né, Maurício Bonato? O Ícaro teve que tentar o arremesso, porque o tempo de 24 segundos ali já estava estourando. E vale ressaltar o mérito da defesa da equipe de Ponta Grossa, que conseguiu aí com que a equipe do União Corinthians tivesse essa violação de 24 segundos. É, bem observado. Você sempre enaltece muito as defesas, né? Porque realmente não é fácil defender no basquete. Sexta do Dida, 9-9. Ó, o Enzo para 3 pontos. Ela não caiu. Contra-ataque vem rápido. Também não cai, a bola fica com o União Corinthians.
O time sai rápido. Ali com o Rafael. E aí teve falta. Faltando 5 minutos e 25 segundos para terminar o primeiro período. Linha de lance livre para o União Corinthians. Placar está 9-9. Converteu a primeiro Ralf. 10-9 para o União Corinthians. Até agora o Pará e o Ícaro são cestinhas com 5. Pará do NBPG, o Ícaro do União Corinthians. Vai de novo o Ralf. Converte mais uma. Chega a 2 pontos e leva o time para 11. 11, União Corinthians, 9, Ponta Grossa. Restando 5 minutos e 20. Trabalhou Natal. O arremesso de longe para 3. Que bola linda do Léo Bispo. Bolaça do Léo Bispo, hein? Espetacular o Léo Bispo. Depois ele fez uma falta na movimentação ali, hein? Chega... Logo entrou na quadra, já meteu 3 pontos, passou à frente o Ponta Grossa, 12-11. E o Léo Bispo, né, esbanjando toda a sua técnica, ele que já teve passagens importantes, inclusive na Liga de Desenvolvimento, pelo Pinheiros, pelo Flamengo, até esteve no time de cima também dessas duas equipes, mas ele está sendo muito protagonista nesse time da equipe do Ponta Grossa. Isso que é bacana do Léo Bispo, né? Aí, ó. De novo ele! Ele vai se firmando no bispado, hein? Olha só. 6 pontos, 15-11. Ele botou o time na frente, ó. Faltando 4:27. Aí 2 pontos mais. Desconto o Leão Corinthians. Jogaço, hein? 15-13. O bicho tá pegando. Fique ligado com a gente. CBB TV, TVN Esportes ao vivo. Hashtag quanto mais basquete, melhor. Olha lá, jogadaça também do Wilson, mais 2. 17-13, 4 de vantagem para o Ponta Grossa. O jogo pegou fogo, hein? Olha o Enzo. Botou na frente, abriu para o Ícaro, fez a fita, vai para 3, o arremesso, não cai. Lá em cima, pega o Wilson, o rebote. Aliás, perdão, pegou o Max. Aí deu para o Natal. Transição rápida, foi sozinho. Olha o Bispo, tá quente a mão, joga para ele, que essa daí não caiu. Do outro lado, pegou na tabela só. Aí vem o Enzo. Faltando 3:40 para acabar o período. Vai, de fora, de fora. Bola não cai, mas tem falta ali. O jogo tá parado, hein? Arriscou o arremesso o Rafael. Faltando 3:35. Foi antidesportiva, não foi? Foi falta antidesportiva, sim. Tá aí, converteu o arremesso Pará. Vai para mais um. 18-13. Errou o segundo. A posse de bola na quadra de ataque. Com ataque de 14 segundos para o Ponta Grossa. São 5 pontos de vantagem nesse momento. Ali o Bispo recebeu. O arremesso de longe, a bola caiu e o Espinho aí, 7 pontos dele. 21-13, abrindo 8 agora o NBPG, hein? Enzo levou para a cesta, tocaço em cima dele. Era o Max. A bola voltou. Outra vez trabalha o União Corinthians. O giro no garrafão para 2. Lele guardou. Dois pontos mais, 21-15. Restando 3 minutos para terminar o período. Um jogão para você. Ali o Wilson segura. Tem 10 para o chute agora. Foi para a fita, falta nele.
Quarta falta pendurado, União Corinthians agora. Participe com a gente, a hashtag é quanto mais basquete melhor, mande a sua mensagem. Você que está junto conosco, né? Nessa transmissão do Campeonato Brasileiro de Basquete, nessa fantástica Arena Brusque. É a conferência Hélio Rubens. E o jogo está muito bom, né, Maurício Bonato? O jogo está muito bom. A equipe de Ponta Grossa está tendo muita facilidade para jogar no perímetro. O ataque está fluindo de uma forma bem bacana. Está 4-6 nas bolas de 3 pontos. Tentar acertar um pouco aí a sua equipe, né? A equipe do Ponta Grossa, a equipe do Novo Basquete de Ponta Grossa está tendo muita facilidade para trabalhar, principalmente nesse trabalho de ataque, né? Os jogadores estão tendo muita liberdade ali no perímetro e as bolas de três estão sendo um diferencial a favor da equipe do União, da equipe de Ponta Grossa, aliás, né? Um aproveitamento muito bom, já arremessou 6 bolas de 3 e converteu 4, está tendo um aproveitamento de 72% nos arremessos de quadra, 4-5 nas bolas de 2, 4-6 nas bolas de 3. Ou seja, o jogo está fluindo muito bem e a defesa do União Corinthians está sendo muito permissiva, né? Está realmente deixando à vontade alguns jogadores, como é o caso do Léo Bispo, né? Que é um jogador que tem essa facilidade para jogar fora e dentro. E o Léo Bispo já está com 8 pontos na partida, 2 bolas de 3, ou seja, ele está tendo a facilidade de jogar dentro e fora. Então tem que acertar isso o Atos para fazer com que o Corinthians volte para o jogo. Mais uma bola ali, do Léo Bispo. É isso aí, Renatinho. O Léo Bispo tá voando, hein, Renatinho? Tá voando, 10 pontos para ele já. E não, ninguém tá conseguindo marcá-lo, né? União Corinthians tá tentando fazer trocas de defesa, mas ninguém segura o homem, não. Aí mais um rebote. E o NBPG pro ataque. Ó o Bispo, ó. Essa aí passou direto. Tá com crédito, homem. 25 a 15, 10 pontos de vantagem. Tá terminando o primeiro período. Você está na CBBTV, na TVN Esportes. Olha o Enzo. Passe atrás. Aí segura. Ali o Ralf vai pro giro, pra lá, pra cá. Arremessou, lá não caiu. Erra mais um ataque, União Corinthians. Vamos pro último minuto desse primeiro período. O jogo tá pegando fogo, hein? Para os times tendo algumas trocas, né? Os dois times. 10 a vantagem do Ponta Grossa. Aí vem ele pro arremesso, curtíssima a bola. Não deu certo ali. O lance acabou ficando curto. Tentou parar. Aí voltou, União Corinthians, 44 segundos. 14 pro chute, a bola aberta pro arremesso de 3! 3 pontos! Foi o Vinícius, hein? 25 a 18. Olha o Bispo. Segura. Passou de lado. Pará.
levou para dentro para assistência enterrada! Ai, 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 ai! Enterradaça! Foi lá o Max enterrou! 27 a 18. Vai terminar o primeiro período, um jogaço, hein? 5 pro chute. Vai terminar. O arremesso, ela não cai, no rebote termina o primeiro período. 27 a 18, num belíssimo jogo de basquete. São aí 9 de vantagem para o Ponta Grossa contra a União Corinthians. Grande, Renatinho! Que jogaço, hein? Que primeiro quarto de jogo bem jogado. União Corinthians precisa melhorar em alguns quesitos, principalmente no aproveitamento dos seus arremessos de quadra. 27%, tem 67% Ponta Grossa, 57% Ponta Grossa nas bolas de 3, 20% apenas a equipe do União Corinthians. A gente está vendo os números coletivos, 11 a 10 nos rebotes, 7 a 4 nas assistências, 2 roubos para União Corinthians e 1 bloqueio, 1 toco para cada lado. Mas a verdade é que a equipe de Ponta Grossa encaixou um jogo perfeito no ataque, né? O jogo fluindo, o jogo com segurança, os jogadores com confiança. O Léo Bispo já tem 10 pontos, o Ilcinho tem 7, o Pará tem 6. Esses 3 jogadores muito efetivos no ataque, o Pará jogando no 1 contra 1, agredindo a defesa e dando passe extra, dando assistência. O Ilcinho também muito bem nos chutes de média distância. O Léo Bispo jogando nas bolas de 3, jogando próximo à cesta. Realmente um primeiro quarto de jogo primoroso da equipe de Ponta Grossa, que coloca vantagem, que eleva o nível técnico da partida, consegue colocar uma pressão incrível na equipe do União Corinthians, que mesmo com todos os jogadores experientes que tem, Caferata, Ralf Ansalone, o próprio Lelê, a equipe não conseguiu ainda encontrar uma maneira de conter, né, de encaixar uma defesa para conter esse excelente trabalho de ataque de Ponta Grossa. Um dos primeiros quartos dos jogos que nós fizemos, talvez um dos melhores, se não o melhor, viu, Maurício Bonato? Olha, dos jogos que eu transmiti, eu acho que fomos indo para cima, jogadores muito talentosos. Basquete melhor, mande sua mensagem na hashtag Quanto Mais Basquete Melhor, jogo ao vivo. CBB TV e TVN Sport. Campeonato Brasileiro, que é fantástico essa conferência. Hélio Rubens. Posse de bola é pro Ponta Grossa ali na meia quadra, né? Para começar o segundo período. 27 a 18, são 9 pontos, hein? Uma vantagem interessante nesse primeiro período. Vamos para mais 10 minutos. E depois você tem mais 2 jogos também para acompanhar, para curtir. Aqui conosco, você vai ter Joinville e Londrina, e Brusque e Maringá. Joinville e Londrina às 5 e Brusque e Maringá às 8. Olha a briga no garrafão. A bola não cai, o rebote sobrou. Outra vez fica com Ponta Grossa. Mas o Léo Bispo andou ali, a arbitragem não deu, hein? Faz o giro parar, abriu. Arremesso é de longe, a tentativa para 3 pontos. Buscou ali o arremesso e não foi convertido. Quem tentou foi o Ilcinho. Aí meia distância para 2. Jogou Vinícius, ela não cai. Faltando 9 minutos e 12 segundos para acabar esse primeiro tempo. Já estamos no segundo período. Olha a bola passada. Pará abriu de mão em mão. Ih, Bispo escapou do Bispo. A laranja estava escorregadia. Escapou da mão dele. Ali trabalhou Vinícius. Vai soltando a bola, dando passes aí. União Corinthians para achar a melhor chance. 9 segundos, o tempo tá passando, Vinícius para 3 pontos e guardou. 3 pontos só corrigindo, hein? Onde você ouviu Vinícius, corrija para Bernardo. É o camisa 8 que já chega a 6. Aí o arremesso do grandalhão, Paulão. Não caiu, na segunda caiu na bola recuperada. Mais 2 pontos, é lá e cá, 29 a 21. Importante, né, esse rebote para manter aí essa recuperação de bola, né, para manter a pontuação, porque o Corinthians melhora muito no jogo.
De fora, arremesso para 3 pontos, saiu curto. E aí tem uma briga no rebote. O jogo está parado. Vantagem de... Segurou o Murilinho. Bateu bola, foi para cima, passe de um lado, olhou para o outro, voltou para ele, não arremessou, 7 segundos, de longe, arremesso para 3, ela não cai. Olha a briga no rebote, o Bispo pegou, a bola tá viva, Paulão. Aí recomeça, 10 segundos, parar, foi para a finta, vai para cima, arremessou, curtiu um monte de gente em cima dele. Aí vem o trabalho, ali do Leonardo. Deu para o Bernardo. Passe por baixo, tem falta. E o que é bacana... Hashtag Mauro... quanto mais basquete melhor, mande sua mensagem. O que é bacana, Renatinho? Não, sabe o que é bacana? É um jogo em que as equipes estão jogando e deixando jogar. A gente só tem uma falta aqui nesse período. Mesmo no primeiro período também foram poucas faltas. Agora a gente está vendo a segunda falta do período. Um jogo que não... Sabe aquele jogo? Não está truncado. Está um jogo leve, um jogo na velocidade. As duas equipes jogando e deixando jogar. Isso fica bom para assistir o jogo, né? O jogo fica aberto, isso é uma coisa bem bacana. E isso está sendo bacana no jogo de hoje também. É verdade, 29 a 21, faltando 7 e 11, lance livre. Aí não acertou o Enzo, ele tem 4 pontos, vai para o segundo. Outra vez ele confere. 29 a 22, vai para 7 a diferença. Ponta Grossa tem 2 faltas nesse período e o União Corinthians não fez nenhuma ainda. Restando 7 minutos e 8. Ali o Neema. Arremessou para 3. A bola bate no ar, brigou o Paulão. Paulão tá bem de novo, hein? Ontem também entrou bem no jogo. Pegando vários rebotes já. Aí a bola mal passada lá na frente, recupera o União Corinthians, olha o Enzo. Foi, fez o passe, arremesso para 3 pontos, curta a bola. A tentativa ali do Bernardo, aí a briga no rebote, assiste a falta. Tava lá o Ralf, assiste a falta. Ele vai para a linha de lance livre, pode ser um ataque para 3 pontos. Bela bola, hein? Bela bola. Bela bola, Maurício Bonato, e o Corinthians voltando ao jogo, aos poucos se encontrando novamente, né? Trazendo a diferença agora para 5 pontos. E o mais interessante, né? Conseguiu brecar o ataque de Ponta Grossa, que nesse período até aqui só marcou 2 pontos, então ajustou bem a defesa e agora aos poucos o ataque está fluindo. Lógico, utilizando a experiência do Ansalone, utilizando a experiência dos jogadores do Lelê, dos jogadores que são... mais experientes desse grupo, como o Caferata também, e o União Corinthians vai chegando, vai encostando. 2 pontos mais. Belo trabalho ali do Wilsinho, hein? 31 a 25, ele chega a 11 pontos, o camisa 4 do NBPG. Aí o União Corinthians chegando, falta... Falta no Lelê, hein? Vai pro lance livre. Já tá pendurado Ponta Grossa. Ainda tem 6 minutos e 13 nesse período, hein? E União Corinthians não fez falta. Guarda o primeiro Lelê. 31-26. Nossa, esse aí foi muito curto, hein? Brincadeira. Tem que comer mais feijão com arroz. Esse aí foi mais curto que coice de porco. Ali o Neema fez o passe, a bola vem atrás. Ó quem tá voando. Esse tá voando no jogo, o Paulão, hein? 33 a 26. Mas o Paulão, em todas as oportunidades que ele entra em quadra, ele coloca muita energia para a equipe de Ponta Grossa.
ele vem para o jogo e ele se entrega realmente. Um jogador de muita entrega para Ponta Grossa. Você tem razão. Ele arrebenta, né? Detona. Ali o Enzo evitou a saída de bola. 5 minutos e meio para terminar esse período. O Enzo tem 5 pontos, 1 rebote, 2 assistências e 2 roubos. Ele tá com a bola. Roubada está 5-1 para o União Corinthians. Ali trabalhou Vinícius com o Enzo. Inverteu, o arremesso para 3. Sai curta também, um airball danado ali do Lelê. Olha o contra-ataque, a bola ligada rápida. Teve um desvio por último ali do Enzo. Então é posse de bola no ataque para o NBPG. 33 a 26 são 7 pontos. CBB TV e TVN Sports. É hashtag pra você, quanto mais basquete melhor. Aí o Nema fez o passe, segura o Wilsinho. Trabalho na habilidade, na esperi, levou, arremessou minha distância. A bola tocou ali na tabela, mas não caiu. Ó o Max, pegando mais um rebote, o quinto dele, hein? Nema, segura, 10 segundos, 9. Bola passada, o giro, falta. Tentou a jogada ali, o Dida, falta pra cima dele. Olha aí o voucher da Spalding pra você. Desconto de 20%, você tem o código, ó, CBB20. E é o seguinte, esse voucher dá para você, que é fã de basquete, um desconto nos produtos da loja online da Spalding Brasil, em spaldingbrasil.com.br, spaldingbrasil.com.br. Eu sei que o Renatinho já pegou o código e já está fazendo ali as suas compras na loja da Spalding, né, Renato? É, com certeza, né? Até porque os produtos da Spalding são produtos de extrema qualidade e respeitados no mundo inteiro, né? Então, esse cupom, esse voucher de 20% para você comprar uma bola com a qualidade que tem a bola da Spalding, realmente é um grande presente que a CBB está dando nesse Brasileirão de Basquete para quem está nos acompanhando. Então, tem que aproveitar, né? Um presentaço, se você quiser dar uma bola de presente para alguém, é um presentaço ainda com um super desconto. Vale a pena porque realmente é um produto de primeira qualidade. É isso aí, você que está participando conosco, através da hashtag Quanto Mais Basquete Melhor, seja bem-vindo, mande, né, a mensagem, fale de onde você é, de onde que você está enviando a sua mensagem, que é muito legal para a gente saber, né? E você também pode curtir mais 2 jogos hoje, às 5 da tarde tem Joinville e Londrina Predial, e às 8 da noite, para fechar a rodada tripla, Brusque ADRM Maringá, tudo ao vivo para você, na CBB TV e na TVN Sports. Faltando 4:46, 33 a 26, são 7 pontos. Um jogo muito legal que a gente está acompanhando aqui. Esse duelo dos líderes da conferência, né? Os dois com 11 pontos. Até aqui, são os times mais fortes da competição. Fundo bola para o NBPG. Segurou ali o Max. Passa para o Wilsinho. Deixou para a tentativa do Dida no corpo. Girou. Não vale mais. Não vale. Mais uma vez, né, Maurício Bonato? A gente vale ressaltar, se Ponta Grossa foi muito bem defensivamente no primeiro quarto, agora é a vez do Corinthians, né? Mostrar essa força defensiva, um trabalho agora muito agressivo de defesa, uma defesa individual bem consistente, provocando o erro da equipe de Ponta Grossa. Corinthians melhorou por conta disso. A defesa agora está bem agressiva e o ataque está fluindo com mais facilidade. Vai para 3? Foi. Ela não caiu. Ele abriga no rebote, a bola é de Ponta Grossa. Quatro e nove para terminar. Estamos no segundo período da partida.
Aí vai trocando passes. O NBPG. O Wilsinho segura. Foi pro meio da quadra, arremessou, deu bico. Aí o rebote. O Ícaro sai rápido, hein? Pro Enzo. Aí os craques, ó. Enzo. Mais um erro da equipe de Ponta Grossa. Excelente trabalho de defesa, mais uma vez, da equipe do União Corinthians, que vem agora tentando, pouco a pouco, diminuir essa diferença. Um jogo de segundo quarto é onde as defesas se sobressaem sobre os ataques, mas a defesa da equipe do União Corinthians está bem mais consistente. A jogada de infiltração, posse de bola para a equipe de Ponta Grossa. Perdeu a bola de novo, né, Ponta Grossa? Tinha perdido antes o NBPG, Ponta Grossa perdeu de novo. Agora os times estão errando bastante nesse momento, né, Renatinho? É, exatamente. É o que eu acabei, né, de destacar. Eu acho que está existindo muita precipitação, Maurício, por conta das defesas estarem bem agressivas nesse momento e os jogadores talvez não estão tendo a leitura e a paciência de trabalhar coletivamente dentro do plano de jogo, da movimentação, do sistema. E aí começa a individualizar e começa a cometer alguns erros. Bola para três, não cai. Ali a briga no rebote. A bola, outra vez, é do União Corinthians. 33 a 28. São 5 pontos de vantagem que tem o NBPG. Aí o tempo pedido. Então os treinadores, né, o Miloslav e o Atos, vão bater um papo com os times. A gente tem o Wilson com 11, o cestinha do jogo. O Léo Bispo tem 10. Os dois são do Ponta Grossa. Do outro lado, o Enzo e o Ralf tem 7. O Bernardo tem 6. Os três maiores pontuadores até aqui do União Corinthians. Participe com a gente. A hashtag é quanto mais basquete, melhor. CBB TV e a TVN Esportes trazendo o Campeonato Brasileiro de Basquete em 2021 para você, duas conferências. Na outra conferência, a gente já teve, né, os jogos realizados, os 10 jogos. Em primeiro lugar ficou o Basquete Osasco, em segundo o Fla Blumenau, os dois com 18 pontos. Botafogo ficou em terceiro com 16, Anápolis Vultures em quarto com 14, depois Black Star, 13 pontos, e o Vila Nova de Goiás ficou com 11. Nessa conferência, Hélio Rubens, antes desse jogo, né? NBPG e União Corinthians com 11 pontos. O NBPG em primeiro, União Corinthians em segundo. Joinville em 9, Londrina com 8, junto com o Brusque, mas em quarto lugar o Brusque em quinto. E o Maringá em sexto com 7 pontos. E todo mundo nessa conferência, Maurício Bonato, ninguém quer ficar em último, né? Porque o último vai cruzar com o Botafogo. Botafogo, que é o atual campeão da Liga Sul-Americana de Basquete. O projeto teve para ser extinto, por isso que a equipe não jogou o NBB, mas o basquete continuou com apoio ali de alguns diretores, de alguns sócios do clube, ainda bem, né? Então, assim, todo mundo quer fugir desse confronto, porque é um confronto difícil você pegar o Botafogo com a estrutura que a equipe tem. Bola de três, não caiu. No rebote, mais 2 pontos do União Corinthians, que encosta. 33 a 30. Estava esperto para fazer a sexta o Rafael. E aí sim, olha o Natal. Mais 2 dele, 35 a 30. Volta para 5 a diferença. Faltando 1 minuto e 40 segundos para acabar esse que é o segundo período. Renato. Primeiros pontos do Natal. O Natal estava zerado. A gente está acostumado a ver o Natal ser bastante produtivo, né, ofensivamente. Ele tem média de 12,3 pontos na competição. Claro que ele é um cara também que prepara bem as jogadas, tem 5,5 em assistências, mas hoje ele tava zerado, tá com 2 pontos e 3 assistências até aqui. Tentativa de jogadaça, pintou o toco primeiro na bola, o segundo foi falta. Falta em cima do Ícaro, vai pra linha de lance livre. Ele tem... Ricardo tá 5 bem, hein? Pontos.
Converteu. 6 pontos agora. 35-31. 6 pontos e 5 rebotes. Converteu mais uma, hein? 35-32. A diferença caiu para 3 outra vez. O Natal deu uma acelerada. O Dida foi para a cesta. A bola não caiu. Vem União Corinthians rápido com o Enzo. Fez a finta, fez o passe. Caiu para 3 pontos. Ela não cai. A briga no rebote fica com o Dida. Aí sai com o Natal. Falta no Natal, hein? Falta ali do Rafael. É, e fazer falta no Natal não é uma boa pedida, né? Não é bacana fazer falta no Natal. Primeiro porque se for para linha de lance livre, ele tem um excelente aproveitamento. Mas nesse momento o União Corinthians ainda tinha faltas para gastar, né? E gastou ali para evitar exatamente a superioridade numérica. A verdade é que com esse pedido de tempo agora da equipe de Ponta Grossa, para acertar um pouco mais a equipe em relação à produção de ataque, né? Está perdendo esse período por 14-8, a equipe de Ponta Grossa, e o Minos está preocupado, porque a equipe parou de jogar, né? Um primeiro quarto onde fluiu muito bem o ataque, nesse momento, com ajuste da defesa da equipe do União Corinthians, o ataque parou, né? O ataque de Ponta Grossa está tendo muita dificuldade nesse momento para atacar. Então, com certeza, o Minos quer acertar essa condição da equipe, já que o Corinthians vem muito bem nesse segundo período, com a defesa ajustada, uma equipe que permitiu 27 pontos de Ponta Grossa no primeiro quarto, e até aqui conteve a equipe para 8 pontos. Então, isso mostra toda a melhora defensiva que teve a equipe do União Corinthians nesse segundo quarto de jogo. E a verdade é que temos um jogo, meu amigo Maurício Bonato. É isso aí. É claro que os times acabam oscilando, né, durante a partida. Ora, um está melhor que o outro, enfim, mas o jogo segue equilibrado, né? 35-32. Vai para a linha de lance livre agora ou não? Não, é lateral. Vem ali o Dida para a bola. Ou é o Pará? O Pará. Trabalhou com ele o Dida. Pará de novo. 50 segundos para acabar o período. Tem agora 10 para o chute. Para arremesso. Que bola linda! Que linda a jogada. A bola foi lá para o alto. E chua! 37-32. Ali o Enzo fez o passe. Aí tentando girar a bola. União Corinthians. 5 pontos atrás. Direto para 3. Nossa, essa daí. Muito mal feito o arremesso, hein? É, precipitado, né? Você vê, essa bola do Pará foi importante para dar uma tranquilidade, um desafogo para a equipe de Ponta Grossa, já que o ataque não está conseguindo produzir pontos, né? Mas coloca ali uma vantagem de 5, dá uma respirada nesse momento que o União Corinthians está bem. Mas a verdade é que o jogo se tornou completamente equilibrado a partir desse segundo quarto, com ajuste do União Corinthians, Ponta Grossa tendo dificuldades para atacar. Mas muito mais um jogo de segundo quarto das defesas do que dos ataques, Maurício. Quem tentou aquela bola de longe foi o João Marcos. Faltou um pouco de força. 14 segundos para acabar e ao mesmo tempo de posse de bola, hein? Girou para lá e para cá, o Wilsinho, passe para trás, Neema levou, vai para a cesta, ela não cai. Aí o União Corinthians, 4 segundos, tem que arremessar. Tentativa vai para 3 para diminuir. Tava valendo, hein? Só que a bola não caiu. E aí termina o primeiro tempo, 37-32. Vantagem de 5 pontos para o NBPG Ponta Grossa contra União Corinthians. Você está acompanhando na CBBTV e na TVN Esportes o Campeonato Brasileiro de Basquete. Aí estamos na sede da Arena Multiuso em Brusque, Santa Catarina. Mande sua mensagem, hashtag quanto mais basquete melhor e participe conosco. Uma rápida parada, essa é a conferência Hélio Rubens. Nós voltamos já já
para o intervalo, muitas informações, muitos números para o Renatinho analisar e depois todo o segundo tempo, terceiro e o quarto períodos. Voltamos já no Saia Daí. CBB TV, o melhor do basquete nacional ao vivo e online. Importância para o Brasil mesmo, né? E quanto mais equipes tiverem no futuro, acredito que a gente vai conversar, descobrir novos talentos, gerar novos jogadores. E é isso que eu espero aí pro futuro, quem sabe, né? Tenho meus filhos, a gente sonha que a molecada continue essa história aí. Mas quanto mais basquete, melhor, como é a hashtag, eu acho que isso é mais importante. Está no ar o Canal Olímpico do Brasil. Tá, mas o que é o Canal Olímpico do Brasil? Interessante essa pergunta, interessante. O Canal Olímpico do Brasil é a casa oficial do esporte olímpico brasileiro. Fruto da parceria do COB com a TVN Esportes, a gente respira o esporte olímpico todos os dias do ano. Mas vamos por partes. Primeiramente, vamos transmitir todas as modalidades olímpicas. Ah, meu Deus! Isso mesmo, desde as mais consagradas até as que não têm tanto espaço na grande mídia. A gente quer dar visibilidade, espaço e valorização ao nosso esporte brazuca. Segundamente, teremos bastidores dessas competições. Dia a dia, rotina de treinos, viagens, comidas, lugares e tudo mais. Tudo também, seu canal. Terceiramente, iremos produzir conteúdo especial sobre esporte olímpico. Ah, mas especial como? Especial tipo aquilo que a gente sempre quis ver, mas ninguém fazia. Desafios. Mas é do Face, né? Foro Punk, cara. Quizzes. Eu acertei! 58-87, alternativa A. Brincadeiras. E entrevistas com atletas de ontem. Também não faltou nada, eu acho que eu fiz até hora extra. De hoje e de amanhã. Tipo, a gente não para de pensar a frase que eu gosto muito da minha panturrilha. Afinal, o que é feito o esporte olímpico se não de emoção? Mãe, eu te amo. E o sonho da senhora da coletiva de imprensa está realizado. Por isso, minha gente, é com muita emoção que eu anuncio. Bem-vindos ao Canal Olímpico do Brasil. Uma parceria do COB com a TVN Esportes. O esporte olímpico do Brasil, ao vivo e online. Mais importante de todas as nossas vidas. Sabemos que a tarefa é muito difícil, mas estamos concentrados, nossos treinos estão muito bons, o grupo está bem fechado, está todo mundo um ajudando o outro, e independente dos quatro que ficarem, nós sabemos que vão representar muito bem o Brasil. Nossas expectativas são as melhores. A gente tem um elenco bem forte, bem técnico, que a gente está evoluindo, apesar de a gente estar parado há algum tempo, né? A Europa já jogando. Então a gente precisa pegar esse ritmo de jogo aqui nos treinamentos para chegar lá nas mesmas condições que os nossos adversários. Se tudo der certo,
e tem tudo para dar, a gente sai com a vaga olímpica. Muito bem, estamos de volta, intervalo de partida na Arena Multiuso em Brusque, 37 para o NBPG, 32 para o União Corinthians. Esse foi o placar, né, da soma dos dois primeiros períodos, a soma do primeiro tempo nesse duelo entre os dois times. Renatinha, sua análise desses dois primeiros períodos, os números dessa partida. Olha, é um primeiro tempo de jogo, na minha opinião, tecnicamente muito bom. A gente sabe que mesmo sem muita produtividade ofensiva, mas as equipes executaram muito bem as suas funções dentro da quadra, né? Acho que marcaram bem defensivamente, foram muito agressivas, principalmente nesse segundo quarto. A gente sentiu as defesas bem ajustadas, as defesas bem agressivas, muita ajuda nas defesas individuais, muito trabalho de ajuda, muito trabalho de dobra no homem da bola. Então as equipes executaram perfeitamente bem o plano de jogo em termos defensivos, e isso fez com que os ataques tivessem muitas dificuldades, né? Tivessem escolhas ruins dos arremessos, porque estavam sendo contestados a todo momento, as defesas estavam sempre muito em cima, fazendo as rotações de uma forma perfeita. Então as equipes tiveram muitas dificuldades de criação a partir principalmente do segundo quarto. Mas eu gostei muito do jogo. Eu acho que a equipe de Ponta Grossa começou com um ímpeto muito bom, e aí o jogo fluiu de forma espetacular no ataque, tanto que foram 27 pontos no primeiro quarto, depois 10 no segundo. E no segundo quarto de jogo, o União Corinthians ajustou a defesa, pontuou pouco, mas também permitiu e conteve a equipe de Ponta Grossa apenas 10 pontos. Isso foi importante para a equipe se manter no jogo e deixar a diferença ali próxima, uma diferença factível para você tentar buscar, principalmente nesse segundo tempo. Os destaques individuais do jogo foram o Wilsinho, pela equipe de Ponta Grossa, com 11 pontos, e o Léo Bispo, vindo do banco, com 10 pontos. Como o Léo Bispo tem entrado bem em todos os jogos, né? Impressionante como ele tem sido um jogador muito decisivo para a equipe de Ponta Grossa. E pelos lados da equipe do União Corinthians, muita coletividade, né? Por exemplo, você tem o Enzo Cafferata, o Ícaro e o Rafa Ancelone, todos eles com 7 pontos na partida, e vindo do banco o Bernardo, que fez 6 pontos na partida, dando ali até um pouco mais de agressividade para o ataque do União Corinthians, criando um fato novo no ataque, o Bernardo vindo do banco. E coletivamente, né, o Ícaro muito completo no jogo, 7 pontos e 5 rebotes, um jogador que tem colaborado muito dos dois lados da quadra e é um dos responsáveis pela melhora defensiva da equipe do União Corinthians, principalmente nesse segundo quarto. Eu espero um terceiro quarto de muito equilíbrio. Pouco a pouco, o União Corinthians vem tentando entrar no jogo e tentando tirar um pouco de volume dessa equipe de Ponta Grossa, já conseguiu no segundo quarto,
Isso vai ter que ser uma constante durante todo o jogo. E eu espero um segundo tempo de jogo muito equilibrado, Maurício Bonato. Que aí eles estão disputando realmente, né? Um confronto direto à liderança dessa conferência, Hélio Rubens. Então são 5 pontos, 37 a 32. O Wilsinho fez 11, o Léo Bispo fez 10 e o Pará 8. São os três maiores pontuadores do NBPG. Do outro lado, 7 pontos para 3 jogadores, para o Enzo, para o Ícaro e para o Ralf. Do lado do União Corinthians, estão todo mundo aí fazendo 7 pontos, os maiores pontuadores. Um jogo de realmente poucas faltas, né? Você pode participar com a gente através da hashtag Quanto Mais Basquete Melhor, aqui na TVN Esporte também. CBB TV, você vai acompanhar depois mais dois jogos, né? Hoje nós temos mais uma rodada tripla. 5 da tarde tem Joinville e Londrina Predial e às 8 da noite o Brusque pega o ADRM Maringá. Mande a sua mensagem, se fala de onde que você é. Se quiser mandar abraço para alguém, pode mandar. Renatinho tá ligado, tá esperto nas mensagens. Vamos então para o início do terceiro período, mais 10 minutos. Vamos acompanhar esse jogo que promete ser muito equilibrado até o final. Tá aí, vai começar o terceiro período. Bola quicando, hein? Ali o Natal. Para. O Wilson encostou. Foi pra lá e pra cá, deu uma patinada. Arremessou, parar pra três, a bola saiu curta. Pegou o rebote bem ali o Rafael. Ele tá com 5 rebotes já, tem 2 pontos. Enzo. Jogou a bola atrás ali com o Ralf. Botou pro Enzo. Vem o Ícaro. Fez o passe pro Rafael. Tijolado. O Rafael tá vindo pro lado, a bola foi pro outro. O Rafael briga por ela. Ganhou o Marcão. Sai rápido o NBPG. O Wilsinho fez a finta. Jogou na sexta, ela não caiu. Tapinha, 2+. Bem o Dida no tapinha, hein? 39 a 32. Ali o Ícaro, cortou o Pará, jogou em cima do Ícaro, voltou para o Enzo, aí na perna do Natal. Permanece no ataque, 22 segundos de posse de bola, União Corinthians. Ícaro para o Enzo, foi para a finta, para a jogada, fez o giro, foi na bandeja, 2+. Aí é na categoria, aí joga de terno, né? 39 a 34. E joga de smoking, na verdade, né? Porque aí é muita categoria, aproveitando ali o corredor que o Garrafão permitiu, né? Vai no um contra um com muita qualidade. Nesse momento, o União Corinthians alterna aí para uma defesa por zona, para tentar empurrar um pouquinho Ponta Grossa para jogar do perímetro, né? Afastar um pouco de perto da cesta, já que a equipe de Ponta Grossa conseguiu fazer bem esse jogo de Garrafão também. Foram 16 pontos dentro do Garrafão ali do União Corinthians até aqui. Então, a defesa deu uma alternada e agora já volta para individual. Fundo bola, veio o Natal, 14 segundos. Trabalho Ponta Grossa. Ih, a bola mal passada. Veio União Corinthians, Enzo, passe por baixo, certinho para o Ícaro. Falta! Tomou um tapão ali do Paulão. Falta marcada. Mas o Paulão, ele fez o correto. Já que é para fazer a falta, tem que fazer a falta para o jogador não fazer a cesta, né? Tem que usar a falta como um recurso de defesa, mas não pode permitir que o jogador faça a cesta. Ele foi bem, né? Porque o Ícaro acabou não convertendo os 2 pontos. Não foi uma jogada, um lance para 3 pontos. Fez a falta, foi para fazer a falta e fez para que ele não pudesse fazer a cesta. Ele fez a quarta falta, então foi descansar um pouquinho o Paulão. Aí o Ícaro converte. Acerta a primeira, vai para 8 pontos. O Enzo tem 9.
Converteu mais uma, o Ícaro. Empata com o Enzo. 9 pontos para os dois. 39 a 36. São 3 de vantagem para o NBPG. Que vem para o ataque. Dida. Trabalhou ali com o Pará. Natal. Chega para o Ilcinho. Para o Natal de novo. Vai do meio da rua. Foi. Bola não caiu. Bem para pegar o rebote lá em cima. O Ralf. Saiu com o Enzo. Já para o Ícaro. Orientando a jogada. Abriu ali o Lelê. O Rafael tá aqui na zona morta desse lado. Vai o Lelê para três. Foi, caiu! Olha o jogo empatado aí. 6 pontos do Lelê, 39 a 39. Que bela bola do Lelê, hein? Encontrou arremesso equilibrado. Ele tem um bom aproveitamento nas bolas de três. E o União Corinthians veio pouco a pouco e definitivamente está no jogo, Maurício Bonato. Uma falta ali. 14 segundos, posse de bola no ataque pro Ponta Grossa. Aí o arremesso do Natal. Tentou para três, a briga no rebote, a bola é do União Corinthians. Olha só, pode passar à frente o time gaúcho. Restando 7 minutos e 18, a hashtag é quanto mais basquete, melhor. Você manda sua mensagem, a gente vai ficar muito contente, hein? Quanto mais mensagens, melhor. Aí vai trabalhando União Corinthians. Ícaro girou, o time trabalha rápido, hein? Botou para ele, girou pro arremesso, a bola saiu curta. Pegou rebote o Dida. Saiu ali rápido o Pará. O Dida tá com 5 rebotes. Aí o passe no vazio, literalmente, né? O Max foi pro lado e o Silvio mandou no outro. Terceira bola perdida aí do Ilcinho. Saiu nenhum Corinthians. Ali o Ícaro com o Lelê. Leonardo enquadra também. Um arremesso para três, a bola não cai. Tentou o Ralf de longe. Então volta Ponta Grossa. 6 minutos e meio para acabar o período. Natal fez o giro, o arremesso do Pará. Olha o rebote. Falta em cima do Max, hein? Pegou o rebote, sofreu a falta. Lelê. Fundo bola, o Ilcinho. Tem substituição, né? Saiu o Lelê, veio o Vinícius. Ó o Natal. Pro Dida. Girou. A bola não caiu, tem falta na briga pelo rebote. Valeram os pontos, hein? 41 a 39. Vai pro lance de bonificação, Max. É, e o jogo pega fogo, né? Porque agora o Ponta Grossa tá tentando buscar mais o jogo interno, né? Trabalhar mais próximo à cesta, tentar cavar e agredir um pouco mais essa defesa do União Corinthians. E esse é o momento. Quando o jogo tá no equilíbrio assim, Maurício Bonato, é importante você organizar o seu ataque e trabalhar. Principalmente se for próximo à cesta, melhor, né? É uma bola de segurança, é uma bola que te dá mais tranquilidade para jogar e um percentual de aproveitamento melhor. Então, trabalhando bem agora a equipe de Ponta Grossa nesse ataque para tentar buscar ali o jogo mais interno, a cesta fácil, para tentar novamente liderar o placar, liderar o jogo, já que Ponta Grossa está com muitos problemas para produzir pontos aí no ataque. O Max fez um ataque de 3 pontos, converteu o lance de bonificação, 42 a 39, Enzo. 3 de vantagem para o Ponta Grossa, chegou o Enzo, falta nele, falta do Max.
ir para o ataque nem o Corinthians, Enzo. Segura a bola, faz o passe. Grande lance, enterradaça! Olha o Vinícius aí levando o aro para casa dele. Passa à frente, União Corinthians, 43-42. Assistências 8-7, União Corinthians. Passou à frente em grande estilo, hein, na cravada. Ali o arremesso para 3 do Natal. Todo dia a dia do Natal, hein? 5 pontos dele no jogo, 45-43. Todo dia é dia de presente do Natal e de Natal, mas a verdade é que o jogo nesse momento está espetacular. Um presente para todos nós, viu, Maurício Bonato? Exatamente. Olha o Pará. Fez o passe para o Natal. Foi atropelado ali o Natal, hein? Ficou sentindo. Vai pintar um QR Code para você. Saca só. Saca só o QR Code. Pega o celular, aponta a câmera. Vai para a linha de lance livre no Natal. Enquanto isso, você aponta a câmera, ó. QR Code da fanbase do Basquete Brasil Digital, que é uma nova forma de se comunicar com o fã de basquete, que é você, né? Você vai escanear o QR Code, você já cai para se cadastrar em uma nova plataforma de engajamento de fãs, com sorteio, informações em primeira mão e muitos outros benefícios que a Basquete Brasil trará no futuro para você. Escaneou? Vai fundo, hein, garoto? É isso aí. Garoto e garota, lógico, né? Ali cometeu um erro de ataque. O NBPG não tinha ido para a linha de lance livre o Natal. Ele foi, mas depois não era para ter ido. E o fundo bola perdeu a bola, o Ponta Grossa. Aí vem o União Corinthians. Ali a bola com o Leonardo, passou para o Enzo. O Enzo segurou, fez a finta, levou, tentou assistência, bloqueado pelo Dida. Bola tá viva, Dida com ela. Ficou caído o Enzo. Vem chegando o NBPG. Passe atrás, vai para 3. Wilsinho. Aí sim, hein? É, e as bolas de 3. As bolas de 3 salvando Ponta Grossa nesse momento, né? Sendo um desafogo. Uma bola do Wilsinho, uma bola do Natal. União Corinthians encosta e procura esse jogo mais interno, com o Ancelone e com o Vinícius. Tem dado certo, né? O jogo está equilibrado por conta disso. Mas o União Corinthians tem que tentar agora também tirar um pouco desse jogo de perímetro, porque o Ponta Grossa voltou a gostar das bolas de 3 na partida. 48-45. A bola foi convertida, tinha pintado um toco ali do Max, espetacular. Mas depois rolou a cesta. 3 a vantagem do Ponta Grossa, que tem a posse de bola nesse momento. Hashtag é quanto mais basquete melhor. Faltando 3:39. Terceiro período para você. Permanece no ataque o Ponta Grossa com 14 segundos para o arremesso. Natal. Os dois times já fizeram 4 faltas. Estão pendurados, hein? Aí o Dida segura, vai na força, perdeu. O Enzo bateu a carteira dele. E aí a briga por baixo. Estourou. Tempo de posse de bola. O Ponta Grossa tem uma bola do União Corinthians. O jogo agora tá que tá, hein? O jogo tá muito bom, né? As duas equipes mostrando realmente que vieram para a vitória, que querem esse primeiro lugar da conferência. Lembrando que no primeiro turno, União Corinthians, aliás, o Ponta Grossa venceu União Corinthians por 5 pontos, 89 a 94, 94 a 89. Então, no confronto direto, para levar vantagem, União Corinthians tem que tentar vencer o jogo por 6 pontos, pelo menos, para ter vantagem nesse confronto direto. Olha o Vinícius, agora está com a mão calibrada, hein? Chegou a 6 pontos. União Corinthians com 47, agora Ponta Grossa 48. Um de vantagem.
Faltando 2,50. Olha a marcação, ó. Enzo foi lá, dá o bote, meteu pressão. E aí errou. O Max. Então é ataque do União Corinthians que pode de novo passar à frente. O Ícaro pro Enzo. Fez o giro ali o Vinícius. Trabalhou também o Leonardo. Arremesso para três, ela caiu. Olha o Ícaro voando. 12 pontos dele, 50-48. Enfim, caiu uma bola de três aí da equipe do União Corinthians. Estava com dificuldade nessa bola de três pontos. O time. E mais uma agora do Natal. Olha o Natal aí. Olha o Natal aí. Olha o Natal. 8 pontos do Natal. Passa à frente o Ponta Grossa, 51-50. Que jogo. Aí de longe arremesso para três. Ela não cai. Arriscou o Vinícius. Aí vem Ponta Grossa, Natal. Faltando 1,45. Bate bola. Fez o passe. Dois mais. O Dida chegou atropelando. Faz mais dois. Chega a 6 pontos, 53-50. Alucinante o ritmo agora, hein? Aí o Enzo. Ameaçou para três. Abriu. Agora vai. Agora vai. Bola saiu curto. Tapa. Voltou. Tem 14 de posse de bola no ataque. União Corinthians. Enzo outra vez. Agora sim. Para três pontos o arremesso. Passou de novo. Outra vez o rebote. É do União Corinthians. Enzo. Levou. Tentou a jogada. Marcada a falta. Lance livre. Jogo muito igual, né? O jogo ficou bem equilibrado agora. As duas equipes trocando cestas importantes. Agora os ataques começam a fluir de uma forma melhor. A equipe do União Corinthians teve aí a bola de três pontos como um desafogo também, né? Já que teve muita dificuldade essa bola cair no primeiro tempo. Tanto é que tem 5 em 24, né? Tem 20% de aproveitamento nas bolas de três. Já o Ponta Grossa tem um pouco mais de facilidade e de percentual, né, de aproveitamento nessa bola de três, está com 7 em 17, mas a verdade é que o jogo ficou muito bom, o jogo ficou muito equilibrado e agora sem nenhum prognóstico, né, as duas equipes tentando imprimir um ritmo forte no jogo, e isso faz com que o jogo se torne muito agradável de assistir e de transmitir. Vai para o lance livre o Enzo. Vai pro primeiro. Faltando 1:05 para acabar o período. Arremessou, caixa. 53-51. Vai pro segundo. Converte também. 53-52. Um ponto é a vantagem do Ponta Grossa. Vem pro ataque o time do Paraná. Dida. Ali o Murilinho. Max pro Dida, Murilinho. Tem o Wilson aberto, ele deu para quem? Pro Dida, para três, para três. Bola voltou pro Dida. E ali o passe por baixo, a falta em cima do Max. Ou é posse de bola pro Ponta Grossa. Foi marcada a falta, vai para a linha de lance livre. Então vai lá o Max, deixa eu ver a pontuação. O Max tem 5, né? Pode aumentar um pouquinho a vantagem do Ponta Grossa, que é de 1 ponto. Toda a concentração do Max. Errou o primeiro, hein? Não pode apavorar, hein? Dois pontos mais. Foi lá o Vinícius empatado o jogo 54-54.
15 segundos. Tem 10 para o chute agora. O Ponta Grossa. Marcação subiu. Você viu quem estava ali? O Léo Bispo. Arremesso. A bola cai. Wilsinho, 2 pontos mais. E aí termina um terceiro período de cinema, hein? 56-54. Só 2 pontos a vantagem do Ponta Grossa agora contra o União Corinthians. Renatinho. É um jogaço, né? Um terceiro, quarto jogo de arrepiar, de a gente ter aí uma prévia do que irá acontecer no último quarto. União Corinthians vence o período por 22 a 17, já havia vencido o segundo por 14 a 10 e coloca aí uma pressão gigantesca no jogo, né? Um equilíbrio muito grande na partida. A gente está vendo os números de assistências muito iguais, os rebotes, Ponta Grossa tem um pouquinho a mais. Compensação, União Corinthians tem 2 roubos de bola a mais. E os jogadores, realmente, vindo do banco. E há uma prévia do que virá nesse último período. Com certeza, um jogo de arrepiar. Aliás, eu falei 22 a 17, não, 22 a 19 para União Corinthians nesse período. Uma vantagem de 2 pontos para a equipe de Ponta Grossa. E um último quarto completamente indefinido. É assim que nós gostamos, Maurício Bonato. Desse jeito, dessa forma, com esses ingredientes, para termos aí um último quarto de arrepiar. É verdade, né? A gente tem a diferença do jogo, na verdade, é esse primeiro período, né? 27 a 18, em que o Ponta Grossa fez 9 pontos a mais, né? Conseguiu tirar dos 9, 7 nos outros 2 períodos. O União Corinthians, por isso a diferença é de 2 pontos, 56 a 54. Para o NBPG. Vamos então para o último período. Mais 10 minutos para decidirmos a partida. Ou não, né? De repente vai que tem uma prorrogação, quem sabe. Ali o Enzo. Ícaro. Fez o passe. Bola voltou para o Enzo. Que tijolada, hein? Passe do Vinícius ali. Aí o giro para o arremesso. Para 2, a bola não cai. Acabou errando o André. Aí vem o Ponta Grossa. Arremesso de fora. Aliás, da meia distância, não caiu. Rebote é do União Corinthians. Aí, cara, recebeu sozinho. Foi lá. Passou na cozinha. Passou na sala. No banheiro e fez a cesta. É, e ainda colocou uma picanha para assar lá na churrasqueira. Deu um mergulho na piscina, fez tudo. Aí vai trabalhando o Ponta Grossa. Ó, para três o Bispo, ela não cai. Tem toda a zona morta. 56-56. Pegou o rebote o Wilsinho. Aí o passe pelo meio, o Max abriu. Vai o Dida, para três, ela passa direto. Aí o Ralf, a bola foi direto para ele, né? Vem Ícaro. Pode passar à frente União Corinthians. Bateu bola, abriu. Para 3 pontos, ela não cai. Bem no rebote, estava esperto ali o Ralf. Quem arremessou foi o André. Botou pro Ralf lá dentro para 2. 2 pontos mais. Foi o Vini, 58-56. Ele chegou a 10, hein? Ó, de longe, o arremesso não deu pro Bispo. Aí vem o Enzo, traz rápido o União Corinthians. Ícaro, foi pra cima da marcação, levou, arremessou, tapinha. Bem pra tirar lá de trás, foi o Léo Bispo. Aí o contra-ataque do Ponta Grossa, a bola não cai. Tá tudo valendo. Vem o Enzo, o jogo fica maluco, lá e cá. Aí a sexta falta. Não, pedido de tempo, foi, pedido de tempo. Então a sexta, 60-56, olha só. Abriu 4 pontos de vantagem União Corinthians, hein? Numa arrancada de 6-0 nesse último período. É verdade, muito em função de um trabalho coletivo muito forte na defesa, né? A defesa tá,
está funcionando bem agora, a defesa está bem agressiva, está bem forte, e com isso propicia o contra-ataque, propicia o jogo de transição. Ponta Grossa com dificuldades agora de encontrar o seu jogo no perímetro e também dificuldade de tentar jogar um pouco mais próximo à cesta, ou seja, individualiza demais, o ataque está um pouco mais lento e isso facilitou demais a defesa do União Corinthians, que através dessa defesa teve aí a bola para esse jogo de transição, esse jogo de contra-ataque. Momento bastante favorável à União Corinthians nesse momento do jogo. Mande sua mensagem, a hashtag é quanto mais basquete melhor. Você participa com a gente, vem junto na nossa transmissão. Em que você está acompanhando um jogaço, hein? Olha que jogaço. O melhor jogo, para mim, o melhor jogo que eu transmiti. Eu não sei se é o melhor do campeonato até agora. Você pode falar melhor que eu, né, Renatinho? Olha, nós tivemos grandes jogos, mas esse tem sido um dos melhores do campeonato, né? Um jogo franco, um jogo aberto, as duas equipes muito equilibradas em quadra. A gente percebe uma energia, né, bastante elevada dos dois lados, todo mundo querendo ganhar. E muita qualidade, porque são jogadores de muita qualidade dos dois lados. São as duas equipes tecnicamente melhor montadas para esse campeonato, né, nessa conferência. Então a gente acompanha um dos melhores jogos até aqui que nós fizemos. Aí o Natal, vem o Ponta Grossa, 60-56, o União Corinthians está na frente, 7-18 para cá. Vai para mais um arremesso. Converte mais uma, 62-56, abrindo 6 pontos, União Corinthians, menos de 7 minutos para acabar o jogo. Aí recebeu, tentou o lance Wilsinho, enterradaça do Bispo! Esse foi um xeque-mate do Bispo, fala aí. O Bispo tá arrebentando, né? Jogando muito, e ele é um jogador realmente de muita qualidade na condução dessa bola e na decisão do arremesso, né? Um jogador que tem muito bom aproveitamento, tem muita personalidade. 62-58, vem o Ponta Grossa para tentar diminuir o placar de novo. Dida na força, na raça, não deu na primeira. Pegou o rebote. Aí o passe foi errado, mas teve um desvio, né? Então permanece no ataque o time paranaense. Tem ali 14 de posse de bola. Restando 6-13 para acabar a partida. Esse final vai ser de arrepiar, viu? Vai ser de arrepiar até o calvo. Aí vem o Natal. Jogou a bola para o Pará. Segurou. Olha o Ícaro, hein? 14 pontos, 6 rebotes, 5 assistências no jogo, fazendo uma partidaça. O Ícaro, União Corinthians vence por 66-62, momento importante do jogo, faltando 4:45 para terminar o jogo. Agora foi marcada uma falta, volta ali para a quadra o Wilsinho. Ponta Grossa tentando voltar os seus principais jogadores, né? Os jogadores titulares para a quadra nesse momento. Trabalha a bola o Natal, foi para o arremesso de 3, rebote da equipe do União Corinthians ali com Ansalone. Ícaro vai levando a bola.
Ancelone chama, vai ter uma jogada ali de pick and roll pro jogador da bola, pro Cafferata. Fez bem ali a jogada, toma o toco o Ancelone na jogada de pick and roll que estava dando tudo certo, acabou tomando o toco. Vem o Sim para a bola de três, também não cai, rebote e vale! 2 pontos para a equipe de Ponta Grossa, 2 pontos do Dida e a falta em cima dele. O Dida chega a 8 pontos no jogo, tem 8 rebotes. Está muito próximo de um duplo-duplo o Dida na partida. 64 Ponta Grossa, 66 para a equipe do União Corinthians. É um grande jogo que você acompanha com a gente na CBB TV, na TVN Esporte. Jogo ao vivo. Jogo gigante que você vai acompanhando com a gente. União Corinthians 66, 64, Ponta Grossa, faltando 4 e 12 para acabar. Você está afim de fazer compras na Spalding? Tem um desconto bacana para você, vai pintar na tela, fica esperto, hein? Saca só, se liga, que vai pintar aí um voucher muito legal da Spalding para você, hein? Já já vai pintar. Tá aí, ó. Voucher Spalding, desconto de 20% com aquele código ali embaixo, ó. CBB20. Certo? Esse código aí vai te dar, você que é fã de basquete, um desconto em produtos na loja online da Spalding Brasil, em spaldingbrasil.com.br. Spaldingbrasil.com.br. Aproveite, hein? Converteu ali o Dida. 1 ponto a vantagem do União Corinthians. O jogo tem 4 minutos para acabar. O bicho tá pegando, hein? Aí o Ícaro arriscou para 3 pontos. Foi mal feito o arremesso. De grátis a bola ali pro Baiano. Então vem pro ataque o NBPG. Natal trabalhou com o Dida. 12 pro chute. Fez o passe no meio. Aí a bola vai chegando na força, na raça. O Dida tentou na primeira, não conseguiu. O Baiano brigou por ela também, briga a defesa. É uma briga de foice para ver quem pega a laranja. E a bola é do NBPG. Vai ter 14 segundos no ataque de novo o time paranaense. É, a arbitragem acabou marcando que o jogador da equipe do União Corinthians tocou com o pé na disputa dessa bola. Acabou marcando essa violação. Você falou bem, né? A equipe do Novo Basquete Ponta Grossa terá direito à posse de bola ali com 14 segundos no ataque. E estamos entrando no momento clutch da partida, no clutch time, hein? Os últimos 3 minutos aí com uma diferença abaixo ou igual a 5 pontos. Esse é o clutch time do Brasileirão de Basquete, viu, Maurício Bonato? Aí sim, hein? Olha os pontuadores. O Wilsinho, 16. Pará e Bispo, 12, do lado do Ponta Grossa. Do outro lado, União Corinthians, 15 pro Enzo, 14 pro Ícaro e 13 pro Ralf. Aí vem o Natal, ó. 9 segundos, 8, 7 pro chute. Falta antidesportiva. Antidesportiva. Que hora pra fazer uma antidesportiva, hein? É, o Rafael Paulite, né? A Maria Cláudia, árbitra internacional, interpretou que ele desprezou completamente a bola, porque já tinha sido ultrapassado, né? E aí ele foi para uma falta mais pesada, né? Para um contato que a gente não considera um contato normal no basquete. É, bater no Natal não é uma boa coisa, né? Porque depois fica sem presente e não pode reclamar. Aí o Natal vai para a linha de lance livre, tem 2 e depois tem a posse de bola. Além de causar uma saia justa no Natal, né? Complicado. Aí vai arremessar. E aí depois Papai Noel não traz nada, aí fica sem panetone. É. Não pode reclamar depois, hein? Pior que o Natal errou as duas, hein, Natal? Podia ter colocado o time na frente e errou as duas. 66, 65. Ainda tem posse de bola. O Ponta Grossa. O ruim, né? É lógico que é muito ruim fazer a falta, mas é pior o Natal errar os 2 lances livres, né? Porque ia botar o time na frente e ainda com a posse de bola. Aproveitou a chance que teve. Ali o Pará. Natal abriu, tem falta na movimentação. Outra falta da defesa.
do União Corinthians. A defesa tá marcando mais pesado agora, hein? Sabe o que acontece, Maurício? Tá tendo muitos bloqueios, né? Principalmente para esse chute de três do Natal, ou do Yucinho, também do Pará. Então você vê que o Pará já estava cruzando de um lado para o outro para receber um bloqueio para uma bola de três. Tá querendo sair muito justo nesse bloqueio a equipe do União Corinthians, e aí tá passando por cima. Essa foto foi exatamente por isso. O jogador quis passar por cima do bloqueio, por dentro do bloqueio, e acabou cometendo a falta em cima ali do jogador de Ponta Grossa, que vai para a linha de lances livres. É o Baiano, né? O Baiano. É o Baiano que vai arremessar. Ele também entrou tá bem zerado ontem. É, mas hoje tá zerado, só jogou um minuto e meio. Vamos ver se ele marca o seu primeiro ponto. Tá aí, converteu. Empatada a partida, 66-66. Tá um cheiro de prorrogação, hein? Aí o Baiano de novo. Errou a segunda bola. Pegou o rebote o Enzo. Vem pro ataque o Neo Corinthians. Ali o Ícaro. 15 segundos pro chute. Trabalha com o Enzo, gasta o tempo. Tá pensando na opção. Voltou pro Ícaro. E aí a bola no meio. A sexta falta. Sexta a falta. O Ralf Ansaloni chegando a 15 pontos. Vai pro lance de bonificação. Pode colocar o Neo Corinthians 3 na frente. É, e o Ansaloni tá beirando aí um duplo-duplo, né? Já tá com 15 pontos e 9 rebotes, né? Já ele tem um duplo-duplo na partida. Aliás, eles três, né? O tripé da equipe do União Corinthians. Caferá tá 15 pontos, Ralf Ansaloni 15 pontos, Ícaro Parisotto 14. Só os três são responsáveis por 44 pontos da equipe do Sul do Brasil. Bola na dividida. Ali o Ícaro reclama, o Natal disputou a bola com ele, a bola é de Ponta Grossa. Posse de bola de Ponta Grossa. Exato, ia te falar isso agora, a bola é da Spalding. O cupom já rolou, né? Aí vem Ponta Grossa, Natal. O Ursinho fez o passe pro Natal, ele levou a defesa, teve um desvio. Lá no fundo do Leonardo, ele ficou sentindo ali a mão. A mão não, tá sentindo a costela. Acho que tá tudo bem. Fundo bola tem 13 agora de posse de bola. Tempo pedido, 69-66. Faltando 2:24 para acabar o jogo. Serão 2 minutos e 24 segundos de tirar o fôlego, hein? Aquele da apneia, né, Renatinho? O cara vai lá pro fundo do mar, né? E fica lá sem fôlego, né? Exatamente, né? Um momento muito especial e decisivo do jogo, onde ninguém sai do sofá nessa hora, né? Todo mundo fica grudado na tela ou da sua Smart TV, ou do seu celular, ou do seu computador, não importa, todo mundo vai ficar grudado agora na tela para acompanhar esse final de jogo espetacular. União Corinthians se recuperou de uma forma fantástica, né? A gente lembra de um primeiro quarto que a equipe de Ponta Grossa fez, um primeiro quarto perfeito, né? Vencendo por 27-18, e União Corinthians pouco a pouco dentro da partida, comendo ali pelas beiradas, foi chegando, foi encostando, E trouxe o jogo ali para o seu controle. Agora vence por 3 pontos a partida. O Milos parou o jogo exatamente por conta dessa pequena diferença para tentar aí armar uma situação onde Ponta Grossa não deixe o União Corinthians abrir, né, muito esse placar para não perder ali o controle da partida. Realmente um jogo muito bom tecnicamente, muito equilibrado e com um final de jogo, né, dramático, que é sempre muito bom para o basquete. Vamos lá então, hein? 2:24 para terminar esse jogaço, esse jogaço. Que jogo. Só 3 pontos de vantagem para o União Corinthians.
Dá para mandar mensagem ainda, dá tempo ainda. Hashtag quanto mais basquete melhor. Está jogando União Corinthians. O time tem 3 pontos na frente. Vem o Enzo. Natal tá em cima dele, ó. Enzo bate bola, levou. Fez o passe pro Ícaro. 9 pro chute, gasta o tempo União Corinthians. Vai ter que arremessar. 5 segundos, 4, 3, 2. Achou espaço, Ícaro arremessou para 3, ela não cai. Pegou bem o rebote, Wilsinho. Vai tentar pelo menos diminuir a diferença, o ponta grossa. 1 minuto e 50, o tempo vai passando. Olha quem tá ali, era o Bispo. Boa bola pro Pará, bateu para dentro, foi pra cesta! E a falta para cima dele. Vai pro lance de bonificação, pode empatar o jogo. O ponta grossa. É, e o Pará, com a experiência que o Pará tem, já jogou em equipes aqui de São Paulo, já jogou no NBB, o nosso querido Samuel César Ferreira, mais conhecido como Pará, nesse momento do jogo ele tem que colocar a bola embaixo do braço mesmo e tentar decidir. Ele tem essa característica, ele tem um bom trabalho de um contra um bom trabalho de infiltração, tem um bom arremesso de média e longa distância. Ele é o cara nesse momento para Ponta Grossa, para ser o cara que vai resolver o problema. Foi bem demais, chega a 15 pontos no jogo. Olha só, empatada a partida, 69-69. 1 minuto e 27 para acabar. Aí trabalha o União Corinthians. Enzo, Natal em cima dele, ele fez o passe, depois do bloco ali pelo meio, assiste a falta! Não vale, não vale. Não valeu, não valeu, não valeu, falta não valeu. Falta foi marcada valeu. Embaixo. Não valeu, não valeu, não valeu. Então continua 69-69. Falta do Pará, marcada a falta do Pará, terceira falta coletiva do NBPG. O União Corinthians já estourou, né? 1 minuto e 16. Aí o Enzo, 69-69, levou. Tá marcado por 2. De longe o arremesso para 3, ela não cai. O rebote é do Ícaro, deu um tapa. Ficou pro Enzo. Aí trabalha nos 14 segundos, tem 10 para chutar. Fez a finta, levou falta do Natal em cima dele. É, tinha uma falta ainda pra... É, tinha uma falta para gastar, né, Maurício? Então, gastou a falta, agora é a quarta coletiva. Qualquer falta agora vai para dentro de lance livre. E eu acho que o União Corinthians está tentando o jogo no perímetro. E o jogo é aí, ó, o jogo é interno. Ai, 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 ai! Olha só o que aconteceu! Olha só o que aconteceu, o time passa à frente numa jogada espetacular, 71-69, Renatinho. Que jogada espetacular. Você vê, um trabalho de passe extra, um trabalho de coletividade, eu falei. O jogo é lá dentro, não é agora o momento de tentar ficar forçando bola do perímetro. E o Cafferata, de uma forma muito inteligente, levou a bola lá para dentro, serviu quem tinha que servir, abriu espaço na defesa. E esse é o momento de se fazer isso, de se jogar mais próximo à cesta, de se jogar na bola de segurança, de utilizar a experiência. E tinha tido 2 arremessos forçados ali do perímetro, sem nenhuma objetividade a equipe do União Corinthians. Agora sim, nessa bolaça, nessa enterrada espetacular, a equipe abre 2 pontos de vantagem, faltando 56 segundos. É claro que tem muito jogo pela frente. Mas é uma bola que traz moral, né? É uma bola que traz confiança, que levanta o time, que o time vem forte, né? Nessa enterrada do Lelê, com essa assistência fantástica ali do Ícaro. São jogadores, ele e o Enzo, né? O Ícaro e o Enzo Cafferata, que tem que abrir espaço nessa defesa e trabalharam bem demais. Que momento especial do União Corinthians no jogo. O Lelê deixou todo mundo lelé com essa enterrada, arrebentou, 56 segundos, ó, 71-69, esse é o cenário da partida, posse de bola é de Ponta Grossa, que tá 2 pontos atrás, tem aí 24 segundos para trabalhar, vai sair da quadra de ataque, né, vamos acompanhar então com muita atenção esse final de partida. 2 pontos a vantagem do União Corinthians. Aliás, são 14 segundos, né? Porque eles pediram
O tempo, Ponta Grossa preferiu cobrar lá no ataque com 14. Preferiu jogar lá na frente. 14 segundos, 3 agora pro chute 2, tem falta. Ali no meio, foi para cima do Bispo. É, a arbitragem marcou uma falta em cima do Bispo, né? Do número 4. Pessoal quatro. Do banco. Acho que o pessoal do União Corinthians foi para cima ali, a árbitra ficou brava. É, a árbitra chamou na chincha ali eles, né? Deu uma, uma bronca ali no banco, né? Porque esse não é o momento também do banco tomar uma falta técnica, né? Então chamou a responsabilidade, a Carol ali deu uma bronca no Atos e em todo o banco da equipe do União Corinthians e a falta marcada foi do Leonardo Asma. Falta dele em cima do Léo Bispo. O Léo Bispo vai perdendo de lance livre. Tem 12 pontos. E olha que interessante. Não arremessou lances livres no jogo ainda hoje. Hein? Vamos ver se ele vai bem aí nos lances livres. Não pode errar pro lado de Ponta Grossa, hein? Atenção. Caixa no primeiro. 13 pontos. Na verdade, pro Bispo. O primeiro foi por conta de uma falta técnica no banco. Exatamente. Agora ele vai pros dois da falta. Olha que não, complicação, não vai, não. Hein? Não vai não, são dois só, ele não deu técnica não. São dois. O árbitro tá marcando um lance só, é. E aí ele jogou curta, talvez para tentar o rebote é do Neo Corinthians. Mas mesmo assim, né, correu um grande risco aí o banco do time gaúcho tomar essa técnica. Com certeza. Tomaram uma bronca danada, aí vem Enzo. Levou... Girou, fez o passe aberto pro Ícaro, arriscou para três pontos. Que é caiu. Isso? É a hora da decisão. Ele fez o 17º ponto dele, 74-70. Ó, Natal chegou para arremesso, ela não cai. O rebote é do time gaúcho que vai vencer o jogo desse jeito. Falta marcada. 11 segundos, 74-70. É falta para a equipe do União Corinthians cobrar os lances livres, lembrando que Ponta Grossa ganhou o jogo de 5 pontos. União Corinthians agora tem 2 lances livres, pode abrir 6 de vantagem. E esse é um resultado que lhe interessa, ganhar o jogo por 6 pontos ou mais. Vai o Ícaro. Que partidaça do Ícaro, hein? Olha, é o cara da bola decisiva, né? Meteu a de 3 e agora vai para mais um ponto, 4 seguidos. 75-70, ele está com 18 pontos. 76-70. Curto arremesso, pegou o rebote outra vez. O que é isso? Isso é treino. Isso aí não é por acaso, não é treino. Isso é treinamento. Ele fez 2 vezes, uma de cada lado ali da tabela. Brincadeira, hein, Renatinho? Só que aí tá caído o jogador do Ponta Grossa na disputa de bola. Eu acho que é o Wilson que tá caído, hein? ...76-70. 4 segundos para acabar. Não, não é o Wilson, não, hein? O Wilson tá de pé. É o Dida, então. O pessoal tá bem preocupado, hein? Seis pontos de vantagem pro União Corinthians. Contra o Ponta Grossa. É o Dida mesmo, ó. E a gente, claro, sempre torcendo para que não seja nada, né? Tá sentindo bastante, mas vamos torcer para que não seja nada de grave. Problema nas costas, me parece. Fez um sinal para ele ali. O Milos.
E dependendo da gravidade, né, da forma como ele se chocou ali com o solo, né, ele vai ter que, logicamente, ter todo um cuidado para ele ser removido, enfim. A gente sabe que em todas as competições tem a ambulância, tem a maca, tem o colar cervical, né? A gente sabe toda a preocupação que todas essas competições organizadas no Brasil têm em relação à saúde dos atletas. E com certeza é o momento de ter a tranquilidade para fazer a remoção correta, né, sem pressa, para que preserve aí totalmente a integridade do jogador. Fica aí a expectativa, né? A gente fica apreensivo, claro, né? A gente não sabe o que está acontecendo. Mas a torcida para que nada de ruim aconteça, né? Que seja só aí uma pancada. Eles foram brigar pelo rebote, né? A bola tava mais baixa, tava para baixo ali da linha de cintura. Ele foi se jogar para pegar. Eu não sei se alguém bateu nele ou se realmente foi na hora que ele caiu ali, o Dida, que fez uma grande partida, né? 9 pontos, 10 rebotes. Jogador que teve um desempenho muito interessante no jogo aí para Ponta Grossa. Ele é um jogador fundamental para a equipe, né? Ele é um jogador que sai na base titular da equipe, é o pivô de referência que o Milos tem. Ele tem uma produtividade importante para a equipe, não só no ataque, né? Mas a importância que ele tem defensivamente também. Porque ele, por exemplo, teve a responsabilidade de marcar o Anzalone, que é um jogador que tem muito volume de jogo, que é um jogador muito experiente. Então, assim, ele tem uma função tática muito importante, né, na equipe de Ponta Grossa, além de ser um dos líderes da equipe. Então, é um jogador fundamental pro esquema da equipe, pro sistema que a equipe joga, e a gente torce para que realmente seja só um susto ali, seja uma queda, e que ele rapidamente aí se recupere. Continua sendo atendido o Dida. Ele continua na mesma posição que ele caiu, né? O pessoal tá mexendo na perna dele, né? Para ele não ter sido retirado ainda, é porque é preocupante, né? ...76-70... Esse é o placar, restando 4 segundos para serem jogados aí na Arena Brusque, em Santa Catarina. Vou passar rapidamente para vocês, né, enquanto o jogo não é reiniciado. Teremos mais dois jogos hoje, Joinville e Londrina Predial, às 5 da tarde. E para fechar essa rodada tripla, às 8 da noite, tem o Brusque, que é o time da casa, né? O time aí da sede, jogando contra o ADRM Maringá. Agora tudo bem, agora vão tirar. O Dida se levantou, graças a Deus, hein? Tem uma cadeira de rodas ali para ele também. O problema foi na perna, eu acho, hein? Ou até no tornozelo. Que ele tá sem o tênis ali no pé direito, né? Se Deus quiser, não vai ser nada de grave. É o pé mesmo, graças a Deus. A gente fica preocupado com a questão da coluna, né, Renato? Porque é complicado mesmo, né? Um trauma na coluna. É complicado, né? Mas eu acho que não é na coluna, não. Pelo que eu tô sentindo, o problema dele tá sendo ali na perna, né? Não sei se ele teve algum problema de fratura, mas, assim, parece ser problema na perna direita.
É, realmente. Ele ficou imóvel ali e o pessoal já foi cuidar do pé dele. Se Deus quiser, não vai ser nada de grave. E a gente vai poder ver o grande Dida, hein? Grande Dida. Aí nos próximos jogos. Prontamente atendido. Aí, Dida, é isso aí, garoto. Força pra você, hein? Vai dar tudo certo. Vamos então para os 4 segundos finais. Foi uma disputa de bola ali do Ícaro, né? Com o Dida. Então é fundo bola ainda. A posse do União Corinthians nesse finalzinho de jogo. O time vai conquistando uma vitória importante. E aí sim, ó. 76-70. Final de partida, 6 pontos a vantagem do União Corinthians. Um grande jogo que a gente acompanhou. Renatinho. Grande jogo, né? Um grande jogo de basquete. Pena a gente teve esse problema com o Dida aí no finalzinho. Mas foi uma grande partida. A equipe do União Corinthians buscava essa vitória para ter uma vantagem no confronto direto contra a equipe do NBPG. Porque lá no primeiro turno, a equipe acabou perdendo por 5 pontos de diferença. Então precisava vencer ou por 5, né? Ou por 6 pontos seria o ideal. Foi exatamente o que aconteceu. União Corinthians vence por 76-70. Garante o primeiro lugar até aqui da conferência. Hélio Rubens Garcia pula para a primeira colocação. Ponta Grossa vai para o segundo lugar. É claro que com essa vitória, né? Joga a equipe de Ponta Grossa para 2 derrotas. Mas caso o Corinthians tenha alguma derrota e eles tenham campanhas idênticas, esse confronto direto vai valer. Nesse momento não precisa o confronto direto, porque o União Corinthians só tem uma derrota e o Ponta Grossa agora tem 2 derrotas. Mas foi um grande jogo do União Corinthians e o grande destaque foi o Ícaro, né? Com a maior eficiência na partida. 19 pontos, 8 rebotes, 6 assistências e um roubo de bola. Vai ganhar, vai receber o troféu aí, Vlamir Marques. Grande partida do Ícaro, grande partida do União Corinthians. É isso aí. Agradecendo a galera que acompanhou a gente, participou através da hashtag Quanto Mais Basquete Melhor. Grande jogo que a gente acompanhou, 76-70. Renatinho, aquele abraço para você. Eu sei que você vai continuar hoje nessa rodada tripla, né? Você vai estar daqui a pouco com Joinville e Londrina Predial às 5 da tarde. E mais tarde, às 8 da noite, Brusque e ADR.